Então, essas experiências com todos esses treinadores te agregou bastante, Emerson? Você evoluiu, aprendeu, te fez pensar, repensar modelo de jogo, como que eu vou preferir jogar, qual a melhor tática e por aí vai? Ô Paulo, demais. É, a gente passa, né, todos nós profissionais, a gente passa por um processo de amadurecimento muito grande na carreira, né? Então, todos esses profissionais que eu citei, talvez um ou outro que eu talvez tenha esquecido, agregaram muito. Todos eles têm inúmeras virtudes e eu procurei me apoiar nessas virtudes e de observar muito o trabalho de todos eles, de conversar, e tem grande parte deles, talvez quase que unanimidade deles, são pessoas próximas, amigos que eu trago no futebol. E tudo isso nos prepara para desafios